começar? Simone, vídeo 1. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Simone, sou eu. É, meu nome é assim, já começa já com uma nota musical. Eu tô aqui hoje pra falar um pouco de mim. E nós vamos falar muita coisa porque eu falo muito. Vocês vão ter que aguentar. Então tá bom, vamos lá. Eu nasci no interior de Minas. Eu sou mineira. Muita gente não acha, eles nem entendem por que eu falo assim, desse jeito tão baiano. Desculpa. Eles nem entendem porque eu falo assim, é tão lindo, né? Eu sou de Minas Gerais. Então, eu sou mineira de Caratinga. É uma cidade no leste de Minas, mas a gente fala leste de Minas. Eu sou a última filha de uma família enorme de 12. Na verdade, assim, eu não nasci, eu cheguei para um comício. Foi mais ou menos isso que aconteceu na minha vida. Quando eu cheguei, já estavam lá meus irmãos mais velhos, fazendo preleções e tudo mais. Sou filha de um nordestino, pernambucano. 50% desse sangue aqui é pernambucano. E de uma mineira capixaba. Na verdade, minha mãe era capixaba e que tinha uma ascendência inglesa e alemã e brasileira, uma misturada danada. Minha mãe parecia uma Mary Poppins. E o papai falava pra caramba. Muita gente me pergunta por que eu resolvi estudar piano. E aí, a minha irmã mais velha conta uma história que a minha mãe também contava quando ela estava viva, do fato de que ela sempre sentiu, mamãe, Mariana, que ela teria uma filha pianista. E aí, cada filho que chegava, ela colocava pra estudar piano, chegava uma hora que elas falavam de estudar piano. E aí, quando ela tinha 11 filhos, ela ficou grávida pela 12ª vez e o médico falou pra ela: tá doida? Ter 12 filhos? Quem precisa de 12 filhos? Bom, é certo que Bach teve mais que isso, né? Mas ela disse: agora vem a minha pianista, doutor. Então essa história ficou pra aumentar a lenda da minha vida. Então, assim, pra aumentar essa lenda, me contaram essa história, mas é verdade. E teve uma história até mais emocionante ainda, que eu nem vou contar nesse canal, vou deixar um pouquinho pros entrevistadores, que às vezes em entrevista eu tenho que contar uma história diferente, né? Você conta tudo aqui, depois que eu vou falar diferente. E aí, eu ia estudar piano com 6 anos de idade, mas não foi porque ela falou pra eu estudar, não. Eu aprendi a ler, pequena, tinha 5 anos, e na minha casa tinha uma bibliotecazinha de criança com os livrinhos dos pianistas, dos compositores. E eu ficava doida com a história de Mozart, de Bach, todos eles no desenho. Tinha peruquinha desde pequenininho pra mostrar que era uma outra época. E eu achava aquilo tudo lindo. Tudo lindo. E um dia eu falei pra mamãe: mamãe, eu preciso aprender piano. Eu tenho 6 anos e na minha idade Mozart já estava compondo sinfonias. Aí a minha mãe falou assim: eu tava só esperando esse dia chegar. E sabe o que ela fez? Nada. Eu fui atrás de estudar piano por minha conta, entendeu? O empreendedorismo de uma criança, gente. O que, que é isso? Como é que pode fazer uma coisa com uma criança desse jeito? Tinha uma amiga que chamava Betânia, e a Betânia se arrastava pra ir pra aula de piano. Um dia ela disse: mãe, eu tô fazendo aula de piano. Eu falei: pelo amor de Deus, tô fazendo aula de piano, eu quero fazer aula de piano. E aí eu fui estudar. Um dia ela falou assim: não, você vai comigo. Na verdade, tem uma boa ideia, você vai no meu lugar. Aí eu cheguei lá, cheguei na casa da professora de piano e falei: eu sou a Betânia. Ela: você quem? Eu sou a Betânia. Ela: você não é Matos, porque a Betânia é da família Matos. Eu sou Leitão, no Minas Gerais é assim, o povo olha pra tua cara e já sabe que família você é, entendeu? Não tem essa, você não é Matos. E aí pronto, essa professora foi tão bacana que ela deu aula pra mim e pra Betânia. Meu pai só ficou sabendo 2 meses depois que eu tava estudando piano. Meu pai tinha um problema auricular, eu via pouco, porque ele já tava mais velho. E um dia eu só vi ele pegando o telefone, assim, em casa, bateu aquele telefone. Aquele que a gente discava, assim. Trim, que a gente discava, um telefone preto. Ele pegou o telefone, que ficava no meio da sala, todo mundo escutava o que todo mundo falava, viu, gente? Não tinha essa coisa hoje. Aí eu só vi ele falando assim: sim, sim, reverendo Uriel. Eu comentando com vocês aqui agora, meu pai era pastor, presbiteriano. Reverendo Uriel, sim. Piano! Simone! Eu já tava já no terceiro andar da casa morrendo de medo, né? De ele brigar comigo, meu pai não batia na gente não, viu gente? Ele era muito querido. Mas ele veio bravo comigo, dizer: como é que você tá estudando aula, fazendo aula de piano? Me avisou. Eu falei: mas ninguém tava fazendo nada, a família é muito grande, né gente? Bom, essa história ficou já até comprida demais pra contar os primórdios. Aí eu fui estudando piano, fui aprendendo lá em Caratinga, tinha vários professores, eu adorava tudo com relação ao piano. Teoria, solfejo, ditado, praticar escala, tudo. Só queria saber de tocar piano. Gostava de outras coisas também, mas piano era melhor pra mim. Só que aí, quando eu cheguei no Rio de Janeiro, aos 17 anos, pra estudar piano, pra fazer faculdade de música mesmo, eu tive, assim, uns 6 meses de loucura na minha vida que eu quis fazer outra coisa que não fosse música. Eu quis fazer engenharia química. Depois eu quis fazer jornalismo. Aí a minha irmã, que é jornalista na época, me levou numa
numa redação de jornal, na época era uma barulheira danada, porque não tinha celular, não tinha nada disso. Eles ficavam lá, o telefone batia, as pessoas gritavam um ao outro. E eu fiquei tão nervosa, e ela falou assim, bom, hoje à noite nós vamos dar um recital do Nelson Freire no Teatro Municipal, e no final a gente vai conversar. Quando terminou, ela perguntou assim, e aí, você quer ser jornalista ainda? Eu, não, eu quero tocar piano no Teatro Municipal. Eu realmente resolvi enfrentar essa coisa louca de estudar piano. Fui fazer faculdade no Rio de Janeiro, não passei para piano performance, para bacharelado em piano. Não passei. Eu passei só para licenciatura em música. Aquilo me deixou muito triste. Eu lembro direitinho da árvore que eu fiquei debaixo quando eu tinha 18 anos que eu fiz a prova e não passei. Eu falei, como é que eu vou ser pianista se eu não consigo passar nem na prova da Unirio? Mas eu falei, não, eu vou atrás de saber, né, quem tá dando aula aí, mais, e vou estudar fundo com professores por fora da universidade. E aí eu fiz faculdade de educação musical, que me serviu muito depois, porque me deu emprego, inclusive, numa época que eu precisava. E eu fui estudar com dois professores no Rio de Janeiro. Homero Magalhães, que tinha sido professor de várias pessoas, tinha estudado com Alfred Cortot em Paris. E fui estudar também com Linda Bustani, que tinha acabado de chegar de um treinamento muito pesado no Conservatório de Moscou, que naquela época ainda era a União Soviética. Comecei a estudar com ela e ali eu fui ver que eu precisava ralar. A dona Linda me fez fazer a minha técnica todinha. Eu fiquei um ano e meio só fazendo técnica. O máximo que eu fiz foi um estudo de Moskowski e um estudo de Chopin. Foi o máximo de música. Eram horas e horas treinando os meus dedos. Ela me fez entender uma coisa que eu nunca esqueci. Que o pianista, ele é atleta também. Ele é artista, mas ele é atleta. Se ele não tiver músculo, se ele não tiver a mão firme, se ele não tiver os dedos bem treinados, não adianta ter a maior musicalidade do mundo. E foi assim. Terminei minha faculdade de música na Unirio e fiz o meu tempo de piano, de treinamento de piano com a Linda Bustani, com a Homero Magalhães naquele período. Depois eu comecei a fazer concurso nacional, tinha muitos concursos e eu consegui chegar no terceiro, segundo. Nunca cheguei em primeiro lugar, mas chegar no terceiro, segundo, aquilo me dava um ânimo danado. E o mais legal é que eu comecei a trabalhar também. Com 19 anos eu já trabalhava, mas com música popular. Eu sempre gostei de aprender os acordes, eu achava que o músico popular ele tinha uma naturalidade que o clássico não tinha. Como na igreja eu acabava tocando, lá em casa também tinha que tocar um pouco de música popular, senão ninguém nem te escutava. E aí eu comecei a trabalhar com isso. E fui depois também tocar na noite, aprendi muito com os músicos de jazz, foi uma época muito boa, que me valeu muito. Então é isso, é o primeiro episódio da minha vida, da vida de músico. E agora vocês já sabem que eu saí lá do interior de Minas Gerais. Cada vez que eu voltava lá pra Minas, aí sempre tinha alguém falando assim, aqui menina, você tá mexendo com aquele negócio de música ainda? Porque eles achavam que um dia eu ia desistir. Mas eu ainda tô mexendo com aquele negócio de música ainda. Então, gente, você gostou dessa história? Te inspirou de algum jeito? Você gostou? Vai lá, dá um like. Se inscreva no canal, tem um balangandão lá que rola lá se você clicar e pra te avisar os próximos. Passa pra frente, porque, né, tô aí nesse canal e conto com vocês.